No October 2018, APA firmou um contrato com Damen Shipyard para a construção de dockboat novo e, de mesma temporada, firma com Switzer para a supervisão durante a construção e o transporte de dockboat de Vietnam para Curaçao. Qual processo toma lugar durante a última semana de dezembro e a primeira semana de janeiro? Para ser exato, dia 9 de janeiro de 2019, a começar com a trajetória de Vietnam para Curaçao. Essa aqui está incluindo paradas na Singapur, Sri Lanka, Egipto, Las Palmas, e aqui na Las Palmas, uma chinesa de APA, de pessoa do Sr. Eruskin, a embarcar Colorado e assistir a crew para familiarizar-se com Colorado riba o trajeto de Las Palmas para Curaçao. Colorado te promete em seu estilo, de Inter Caribe, pois APA agora dispõe de dockboat ultramoderno de última geração. Está boto mais estável que para oferecer mais e melhor serviço. APA sua flota consiste de dockboat Colorado e 3 pilot boats, qual está Urirama, Wariruri e Budui. A introdução de Colorado está de sumamente importante para APA e para Aruba, de quadro de comércio e turismo. Turcosa começou em outubro de 2018, caminha firma contrato com Damen Shipyard para construção de dockboat novo aqui. Dockboat aqui segura instrumental para APA, para o país Aruba, e segura nossa economia. Nossa economia está depende de turismo. Turismo está muito importante e não está nada mais melhor que tem como APA nos próprios dockboat no momento aqui. Barco não cruzeiro está depende de dockboat assim. O barco de carga também está dependendo de dockboat assim, que é dockboat aqui está sumamente importante para depois de anos, por fim, APA mesmo dono de seu próprio dockboat. Está outra inversão de 3-4 milhões de florins, eu vou avisar, informar. O rato passado, diretor, seguro uma inversão quantiosa, mas seguro um valor agregado para APA e nossa economia. Como ministro encarregado, seguro, eu me sinto sumamente orgulhoso e contento para, junto com o colega Xiomara Luiz Maduro e junto com o tour presente, inaugurar o dockboat aqui. Oficialmente, me quero felicitar o diretor, gerência, staff e personal que atrás, lunas, arriba o projeto AOE, para AOE finalmente nos inaugurar o dockboat aqui oficialmente. E seguro também me quero agradecer meu colega Xiomara Luiz Maduro para brindar toda a cooperação necessária de parte do seu ministério. E a cooperação está altamente apreciada para a final de dias aqui está no bem-estar de nosso turismo, nossa economia e nossa comunidade Aruba. Essa aqui está em Arubiano, o website.